Nesta quarta-feira, em sessão semipresencial, os parlamentares discutiram a proposta da deputada Célia Jordão, que cria a política pela primeira infância no estado do Rio. O objetivo da parlamentar é estabelecer diretrizes que assegurem o atendimento e os direitos da criança na primeira infância para permitir o desenvolvimento integral delas, que vai desde a gestação até os 6 anos de idade. O projeto foi aprovado e segue para sanção ou veto do governador. É o meu projeto de lei que estabelece, não é, a política estadual para a primeira infância, ele traz novamente, não é, para nós essa reflexão sobre a importante etapa da vida do ser humano que vai dos 0 aos 6 anos de idade. Essa etapa, nesta etapa, é onde se consolidam todo o desenvolvimento neuronal, todo o aprendizado cognitivo. Então, eu acho que o Estado precisa pensar, precisa consolidar políticas para essa fase tão vital para o ser humano. Também discutido, o projeto que estabelece o prazo de dezembro de 2024 para a implementação completa da reforma do ensino médio na rede estadual. De acordo com a proposta, o Conselho Estadual de Educação deve promover, até dezembro de 2022, etapas municipais e regionais de discussão sobre princípios, critérios, conteúdos curriculares, metodologias pedagógicas e cronograma de implementação nas escolas do Sistema Estadual de Ensino. O projeto dos deputados Valdeque Carneiro, Carlos Mink, André Siciliano e Flávio Serafini foi aprovado e depende da sanção do governador para se tornar lei. Especialmente nas escolas públicas, onde o aluno não tem uma força de escolha, né? Ele vai para a escola pública porque é a alternativa que o Estado oferece para que ele tenha garantia o direito à educação, se torna muito perigoso. Ainda mais no momento como que a gente está atravessando, onde a gente enfrentou uma pandemia, a gente está enfrentando, os alunos estão entrando no ensino médio com quase 2 anos sem aulas presenciais, então com uma formação muito prejudicada. E aí pegar uma nova proposta curricular, pouco transparente, pouco discutida, e que ainda por cima vai empobrecer a formação deles, é muito perigoso. Nós estávamos muito preocupados que a reforma do ensino médio aqui no Rio de Janeiro pudesse acontecer a toque de caixa, né? Sem discussão aprofundada com a comunidade educacional, com os profissionais da educação, com os diretores das escolas, com os estudantes, com os donos das escolas particulares, suas entidades de representação, porque não é uma coisa qualquer. Mexer no currículo, né? Como é que vai ser? Não vão mais estudar história? Só vamos estudar geografia por um semestre? Como é que vai ficar a filosofia, a arte, a sociologia? Enfim, então isso é tudo muito grave. Então a gente consegue, com esse projeto, por um lado, consolidar um mecanismo de discussão dessa proposta com a comunidade educacional do Rio de Janeiro. A gente consegue, por outro lado, garantir o protagonismo do Conselho Estadual de Educação, que é o órgão normativo do Sistema Estadual de Ensino do Rio de Janeiro. É ele quem vai aprovar as diretrizes da reforma do ensino médio, não é a Secretaria de Educação. O projeto do deputado Átila Nunes estabelece regras para o transporte de pacientes graves entre hospitais e entre municípios. Uma dessas regras, por exemplo, diz que hospitais de referência não podem negar atendimento em casos que se enquadrem na especialidade da unidade. O texto prevê multa para quem descumprir as regras. O projeto recebeu 11 emendas e volta a ser analisado pelas comissões. Oh,